Salve pessoal, aqui é Rafa Barreiro, seu preparador vocal. Esse é o Canto do Zero, um canal de canto e técnica vocal. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para não perder as notificações dos vídeos que eu posto aqui no YouTube. Vamos fazer mais uma análise hoje do Dimash Kudaibergen. Faz tempo que eu não faço uma análise dele, tem muita gente me pedindo, então bora lá fazer a música Blizzard Again. Bora lá ouvir o Dimash. Зарығып тосуыңмен келемен Қар басып жүрген жатыр шоқ Сол жерден де қайта жолығамыз ба деп ем Сен жоқсың қайта созамын ғой. Muito legal ouvir o Dimash fazendo essa região de tenor dramático, né? Praticamente uma voz muito mais grave que ele costuma usar na média das músicas. A gente sabe e conhece que o Dimash sobe muito, mas é bonito ouvir ele delineando esses graves, né? Muita gente me pergunta se ele é barítono, se ele é baixo. Não, definitivamente não é baixo, porque para ser baixo você precisa ter uma qualidade vocal muito diferente do que os tenores dramáticos e os barítonos têm. É um grave muito excessivo. Mas ele pode ser categorizado, se você quiser pensar assim, como um tenor dramático nessa situação ou até um baritênor. Mas o importante não é em si a categorização, né? A classificação vocal dele. O importante é que ele trabalha em várias regiões e isso é interessante para quem está ouvindo e principalmente para os fãs que gostam de ouvir ele cantar em diferentes regiões. Өзіңді сүйдім ұнаттым Кеш жолықтық неге бірақтым Қимасақ та қанша бал сезімді бассын бұл. Que legal, a gente já está numa transição em que ele está saindo daquela voz super grave que a gente comentou aqui, indo para uma região médio-aguda da voz, onde ele usa fry, que é esse som que muita gente usa falando esse som. Principalmente nos Estados Unidos, você tem aí uma quantidade de gente falando com fry muito grande, principalmente as teenagers, falando bastante assim. E essa técnica é interessante para dar esse efeito mais, talvez, tem gente que fala que é mais romântico, mais suave, ou mais sofrido, ou até mais intimista. É interessante notar que ele usa bastante esse fry nessa região e também preparando o acesso para as notas mais agudas. Vamos ver aonde vai parar essa música. Жүрегім мұздайды аяз қарап жүрегім сені іздейді жаным қайдасың. Não é a região mais aguda do Dimash, já é uma região próxima da passagem. Eu quero que você venha comigo para a gente ver que nota que ele está cantando nessa região. Apesar de não ser muito aguda, são notas muito bonitas e ele consegue um vibrato muito lindo nessa região. Vamos ver que notas são. Se você perceber aqui comigo, são notas entre transições, né? Entre passagens.
Sol sustenido 4 e depois Sol 4. Ouça esse pedacinho onde ele faz essa transição. São notas difíceis? Sim, difíceis. Tem cantores que não conseguem cantar no meio dessas transições, né? Não conseguem atingir a segunda passagem. Olha só que bonita essa conjunto de notas. Yüreğim siniziydi, canım kaydasın. Sol 4. Vamos analisar junto esse agudo aqui, vamos lá. Ele faz aqui um salto de sétima maior, é um salto muito longo, difícil de fazer. Ele começa cantando nesse Mi 5 e vai cantar depois um Mi bemol 6. Muito legal essa transição. Vamos ouvir juntos aqui. Żywiegiem mocnego A yaz kara Żywiegiem siniziydi, canım kaydasın. Dimash Kudaibergen! Que maravilha! Pessoal, que cantor incrível! Todas as músicas novas que eu venho a analisar aqui com vocês, eu fico impressionado e fico arrepiado com os sons que o Dimash consegue tirar do aparelho vocal dele. Que cantor fantástico! Essas últimas notas incríveis, com uma sustentação muito longa, muito difícil de fazer, porque ele já está ali na região do Mi 6, cantando acima da quarta passagem masculina. Isso é muito difícil de fazer, pouquíssimos cantores conseguem fazer o que o Dimash faz de uma maneira incrível. Olha só, se você quer indicar mais músicas que eu não analisei ainda do Dimash, deixa aqui nos comentários. Como é que você pode saber? Você vai aqui na playlist, no canal, na playlist do Dimash, e você vai ver todas as músicas que eu já analisei. Se tem alguma música inédita que eu ainda nunca fiz análise aqui no canal, você deixa aqui, música inédita, e coloca o link para eu poder analisar novas músicas do Dimash aqui no canal para vocês. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação e a gente se vê na próxima análise. Valeu aí, abraço, tchau!